Olá, amigos. Aqui é o Luiz Felipe Chateaubriand. Eu estou aqui para conversar com você sobre o Museu da Pelada. O Museu da Pelada é um site que fala sobre futebol, mais especificamente sobre a história do futebol e mais especificamente sobre a história do futebol brasileiro. A ideia é que conversemos com jogadores do passado, jogadores que não são mais mostrados pela mídia, e que mostremos para as gerações atuais quem são esses jogadores, o que que eles fizeram, como se conduziram no futebol, qual a maneira que eles jogavam, quais os grandes adversários que enfrentaram, quais os grandes jogos que fizeram e qual o legado que deixaram. No nosso site você vai encontrar textos, você vai encontrar resenhas, você vai encontrar entrevistas, você vai encontrar vídeos, você vai encontrar confraternizações, enfim, um farto material sobre a história do futebol e particularmente a história do futebol brasileiro. Trata-se de um projeto conduzido pelo Sérgio Pugliese, grande jornalista, vencedor de dois prêmios ESSO, e grande ser humano, excelente figura humana. Uma equipe de colaboradores o auxilia a tocar o projeto, levá-lo em frente, um projeto muito prestigiado pela sociedade em geral. Você encontra o Museu da Pelada no site www.museudapelada.com. Além disso, você encontra o Museu da Pelada no Facebook, são quase 150 mil adeptos. Você encontra o Museu da Pelada no Instagram. Você encontra vídeos do Museu da Pelada no YouTube. E você também encontra o Museu da Pelada no canal de TV a cabo Max Prime. Bom, gente, sempre que eu venho aqui falar sobre o Museu da Pelada, eu emendo conversando sobre futebol, e eu estou fazendo uma série sobre os melhores jogadores do mundo, ano a ano, desde 1971 até os dias atuais. Nós já estamos chegando ao fim da série, estamos no ano de 2013, e portanto a pergunta é, quem foi o melhor jogador do mundo no ano de 2013? E a resposta é, português Cristiano Ronaldo, CR7. Em 2013, ele estava no auge da sua forma, jogando muito bem, já era um jogador relativamente maduro, e foi inclusive artilheiro da Champions naquele ano. Esplendor da forma física, tecnicamente muito bem também, então jogador de grande estabilidade, quando atingido pelos opositores dificilmente caía, chute muito forte, cobranças de falta perfeitas, visão do jogo, visão periférica, excelente posicionamento em campo, enfim, jogador completo. Era esse Cristiano Ronaldo, que inclusive ainda é assim até os dias de hoje. Bom, gente, era isso que eu tinha para conversar com vocês. Lembre-se, www.museudapelada.com. Passa lá, vem fazer uma visita para a gente. Eu acho que você vai gostar. Um abraço.